please just tell me what's on your mind. Cause I don't have time to figure it out. Figure it out. We haven't been our best for long. I think that we're just holding on to something that won't work out. Maybe we should walk away, just say goodbye and go our separate ways. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. We're falling down. We're falling down. What's happening right now? Bom dia, gente. Feliz sábado. Como vocês estão? Espero que estejam bem. Começando mais um vloguinho aqui, dessa vez vou levar vocês pra me acompanhar pelo final de semana. Não tem nada muito especial pra acontecer, mas é que tem tempo que eu não vlogo final de semana, eu acho que seria uma boa. Então se você curte o vloguinho de rotina, já chega clicando no joinha, se inscreve no canal e ativa as notificações pra receber tudo que eu publico em primeira mão. E vamos lá. Bom, Cecília está tirando uma sonequinha e eu aproveitei pra dar uma organizada aqui umas coisas da casa. Então, os livros que eu tinha tirado ali da estante pra fazer um jobinho, dobrei a roupa de cama, preciso tirar umas roupinhas dela do varal também, mas eu vou esperar ela acordar pra isso, porque o varal faz barulho, então não quero acordar ela por nada, não é mesmo? Mas, tô dando uma organizada aqui, é engraçado, porque você organiza e daqui a pouco tá um caos, porque ela vai dormir, vai tirar a sonequinha, dorme meia hora, daí eu coloco todos os brinquedinhos dela na caixa, nananana, daqui a pouco ela acorda, eu tiro os brinquedos tudo, tô espalhando aqui, tô fazendo a menina se entreter, entendeu? Enfim, é um completo caos, mas é um caos que dá certo. Eu quero passar os arquivos do vídeo que eu gravei antes desse, que foi um vlog de rotina da semana, se você ainda não viu, o link tá aqui nos cards, pra poder o El editar, pra sair essa semana o vlog. Então, vou aproveitar enquanto ela tá dormindo pra fazer isso também. Hector saiu, foi cortar o cabelo e cortar a barba. Cortar a barba é ótimo, né? Aparar a barba, fazer a barba. Não sei qual é o termo, mas enfim, ele foi fazer isso. Mas ele já deve estar chegando, porque tem mais ou menos uma hora que ele foi aqui na rua e é o tempo que ele demora, mais ou menos. Então, enquanto ele não chega, eu vou fazer isso. E quando ela acordar, vou arrumar a cozinha, porque a cozinha também faz barulho. E assim, na soneca eu evito o máximo possível fazer coisas que fazem barulho pra ela não acordar. É sobre isso, tá tudo bem. Leitor, adivinhar pra onde estamos indo? Você não vai ganhar nada, mas você vai saber pra onde a gente tá indo antes das outras pessoas. Porque a gente tá indo no curso de inglês, né, baby? E a nossa vida é ir no curso de inglês. Eu nunca vi um casal, uma pareja para ir no curso de inglês tanto quanto a gente. A gente não é consumista, tá? É que
É o lugar onde você termina contando as coisas que você tava precisando. Tudo, tem tudo no curso de inglês, gente. Meu Deus do céu. Mas enfim, estamos indo no curso de inglês. Já é fim de tarde, já é quase noite. Pra hora do Brasil já é noite, porque já vai dar 8 horas. Mas vocês sabem que aqui a gente não fala nunca noite até não ser noite, né? Pois é. E noite agora, nessa época do ano, é só 10 horas. Exatamente. Que é a hora então... de jantar, às 10 da noite. É. Ai, enfim, vamos no curso de inglês que a gente quer comprar uns negócios. E daí, aproveitar, não é mesmo? Eu já fiz tanta coisa depois da última atualização do vlog, que na verdade foi o começo do vlog, mas não filmei mais nada durante o dia. A gente almoçou, lavamos roupa, mais nada mesmo, porque a Cecília acordou e a gente entreteve a criança e ela ama ser entretida, entendeu? Então, enfim. E agora vamos lá no curso de inglês, comprar uns baguletes e... é isso aí. O óculos novo, ele foi buscar o óculos dele, que ele fez junto com o meu, ó. Chique. Ó, oh, presta atenção. É muito legal isso, eu também tenho. Peraí que eu vou mostrar que eu não vou ficar pra trás. Porque eu não vou ser humilhada dessa maneira. Filmei, ó. Ó que ângulo bonito, gente. Vocês gostaram? Legal, né? Peraí. Calma, gente, eu tô toda cagada. Pronto, acho que agora eu consigo. Ó. Aí você entra na loja e não perde seus óculos. Mó legal. O povo. Pois é. Eu amo isso, gente. É a melhor coisa do universo. Enfim, não tem sol nenhum, mas a gente quer estrear os óculos. Pois é. Aí a gente vai fazendo fingidos. Mas vamos lá no curso de inglês. Daqui a pouco a gente volta para a rotina noturna da pequena notável. Look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. Thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Teria sido melhor se ontem eu nem tivesse dito que eu tava indo no curso inglês, porque eu nem filmei nada no curso inglês. Então finge que eu só fui na cafeteria. Mas enfim, hoje é domingo, Hector agora foi votar com Cecília, votações europeias. E daí ele levou ela no sling. Daqui a pouco ele volta e vai fazer um carbonara. Peraí, estão tortos. Um carbonara pro almoço hoje. E a gente vai assistir a final do Roland Garros, que tá jogando o Alcaraz, que é um tenista aqui da Espanha, mas mais precisamente de Múrcia, pertinho da cidade do Héctor, então. Polvorosos. Mas de uma maneira ou de outra, eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei ontem, gente, que foi bem básica. A gente foi comprar um presente pra um cliente do Hector, que ele tá indo viajar e vai levar o presente pro cliente. E compramos essas Smart Tags da Samsung, Smart Tag 2. Esse pack aqui tava em oferta, tava saindo 93 euros o pack. Aí tinha lá no negocinho 93 euros, aí eu fui bem bonita, né? Cheguei no caixa, a mulher R$129,90. Aí eu... como? Perdão? E aí, enfim, no final eu paguei 93 euros porque tava dizendo que tava em oferta, né? Aí eu comprei uma case nova pro meu celular, que é o S24 Ultra. Comprei uma transparente porque eu só tenho a case que eu tô usando, que é uma roxa. E eu queria uma case diferente. E a minha tem um negocinho de grudar na parede. Às vezes eu quero sair e não quero levar um negocinho de grudar na parede, sabe? E aí eu não tinha outra case, então levei essa. Comprei essa e comprei uma pro do Hector também. Mas não tinha da Samsung, então a gente comprou essa daqui. Celular Line Protect. Enfim. Que é o S23 Ultra. E foi isso. As nossas comprinhas. Daí agora eles saíram, eu vou aproveitar pra esvaziar a lava-louça e encher a lava-louça, porque são coisas que eu faço quando ele está acordado ou não está em casa, porque faz muito barulho. E ela tirou uma soneca, gente, de 1h20 agora de manhã. Ela acordou
Foi uma noite bem tranquila, a noite passada foi desesperadora, eu tava com muito medo, porque o Hector vai passar, tipo, 6 noites fora de casa, eu tava com medo de ela tá entrando no... Como é o nome? Ai, mas enfim, tá naquele rolê lá do sono, mas essa noite foi de boas. Aí ela acordou, tipo, 9:00, daí o Hector pegou ela, veio cá pra sala, ficou brincando com ela aqui, enquanto eu dormi, aproveitei pra dormir até 11:00. Todo final de semana ele me dá esse privilégio, entendeu? De dormir até 11:00, porque durante a semana ele acorda pra ir trabalhar e aí eu acordo pra ficar com ela. Mas no final de semana ele fica com ela e eu durmo, porque eu amo dormir. Mas é sobre isso. Então vou esvaziar essa lava-louça e encher a lava-louça rápido, porque eu quero voltar pro meu livro, que ele tá, ó, delícia. Depois eu conto pra vocês qual que é. Aproveitei, dei uma aspirada na casa. Não sei se foi uma ideia inteligente. Porque a gente tirou um tempinho aí, né, de leitura, mas vamos lá. Eu estou lendo o terceiro volume da série Reino das Bruxas, da Carrie Maniscalco, que é o livro Poder Arcano. E, gente, meu Deus, que rápido! Tomei um susto da porra. Arrasou. Mas enfim, tô lendo esse daqui. Gente, eu tô gostando demais, porque assim, um monte de questões que tava ali aberta, né, dos dois primeiros volumes da série estão sendo fechadas aqui, o que é ótimo, porque é o terceiro volume da trilogia. Mas a parte de fantasia tá bem mais forte. E a parte de romance tá bem mais forte. Então assim, o melhor dos dois mundos. Eu ainda estou na página 118. É um livro de 300 e... Quantas páginas, meu Deus? 300... e 52 páginas, então ainda não cheguei nem... Cheguei no primeiro terço. Estou curiosa pra saber como é que vai desenvolver, porque assim, tá muito bom. E agora é que chegou no X da questão, que a gente descobriu várias coisas sobre Emília, sobre Vitória, sobre o relacionamento de Emília e Ira. Enfim, a parte da fantasia estourou bastante agora e eu acho que vai ficar muito melhor mais pra frente. Ah, e já começou com hotzão, gente. Esse daqui, ó, entregou. Nos outros livros tinha aquela pitada sensuelle, mas esse aqui entregou sensualidade. Vê, esse aqui foi sacanagem pura. Já fica aí a informação pra vocês. Mas enfim, vou continuar minha leitura, continuar meu dia, vlogar o que der. Já é noite, como vocês podem perceber. Acabei de esquentar a pizza que a gente fez ontem pra eu jantar. Mini criança já está dormindo. No fim das contas, gente, foi um dia bem monótono, assim. Então eu nem pensei em filmar. Tipo, o Hector chegou, fez o almoço, a gente almoçou. Daí eu fiquei lendo, ele ficou assistindo a partida de tênis. E eu também fiquei assistindo a partida de tênis, porque tava muito boa. Eu comecei a gostar de tênis ano passado, assim. A gente foi no Open de Madrid. E foi maravilhoso assistir ao vivo. E daí eu comecei a entender um pouco o jogo de tênis, sabe? Porque eu não entendia. E agora eu acho super emocionante. E a gente torce muito pelo Alcaraz, né? Que é o tenista da região ali do Hector. Então é sempre empolgante. E ele ganhou o Roland Garros. Então foi muito legal. Daí a gente ficou assistindo. Enquanto eu tava assistindo, o Hector fez a mala, passou roupa, né, e Cecília dormia e acordava. Enfim, a gente ficou aqui em casa. E aí, 8:00, a gente foi dar o banho nela. Só que normalmente a gente dá banho nela um pouquinho depois, sabe? É tipo 8:20, 8:30. E aí, gente, foi um pouco caótico, porque
A gente fez a rotina, eu e Hector, só que na hora de botar pra dormir, eu comecei porque ele tinha que ir embora pra pegar o voo, né? E ela tava muito pistola. Gente, ela chorava muito. Eu não sei se ela tava chorando porque ela não tava com sono. Eu acho que era isso, sabe? Ela ainda não tava com sono, porque depois de uns 20 minutos ela pegou. Mas assim, tipo, ela chorava muito, muito indignada, nenhuma posição funcionava. E aí o Hector foi, aí eu fiquei andando pela casa e tal. Depois consegui botar ela pra dormir. Aí eu desci o lixo, tomei um banho. Eu fui fazendo as coisas, tipo, correndo, porque se ela acordasse, eu queria já ter tomado banho, sabe? Já ter descido o lixo, coisas que eu não conseguiria fazer com ela. E daí ela acordou, realmente, umas 9h20, eu consegui colocar ela pra dormir, tipo, 9. Foi o tempo de eu descer o lixo, tomar banho, terminei de tomar banho, ela acordou. Aí eu entrei e dei TT, porque quando ela tá muito indignada, ela não quer TT, entendeu? Mesmo ela tendo tomado antes, depois ela... Eu queria dar pra ela... Tem uma longa, uma noite mais longa, né? Acordar depois. Mas ela não quis. Aí depois, quando eu entrei, ela quis. E aí ela ficou no peito, tipo, muito tempo. Eu deixei ela, sabe? Ela ficou mamando e dormindo até uns 40 minutos. Aí eu botei ela no berço agora. Esquentei minha pizza e vou continuar minha leitura. Ai, gente, quando é que tu viaja pra, viaja pra trabalhar, assim? Pra mim é muito... Eu fico muito... Eu quero chorar já. Mas é que... Eu fico tensa da hora que ele vai até a hora que ele volta, sabe? E assim, enfim, eu já sabia que ele trabalha viajando, né? Normal, dentro da nossa rotina de trabalho e tal. Mas é que eu acho que recai sobre mim o total peso dela, sabe? Tipo, não dela assim, de ai, nossa, cansaço, mas é de que eu sou 100% responsável por ela durante esse período. E ele vai passar, tipo, uma semana fora. E daí... Nossa, eu fico me questionando, gente, como é que pais e mães solo sobrevivem com este peso dentro de si o tempo inteiro? Porque eu sei que ele não tá a uma ligação, sabe? Que não é tipo, ai, eu vou ligar e ele tá no trabalho e ele vem correndo, 15 minutos ele tá aqui. Não, ele tá a um voo de 12 horas e é muito, meu Deus do céu, desesperador. Mas agora, é tipo, mais as noites, né, que eu passo sozinha a... A nossa, a moça que trabalha aqui em casa. Gente, eu nunca sei como chamar, nunca sei uma forma completa de chamar, sei lá. Enfim, mas a moça que trabalha aqui em casa, essa semana ela vai fazer turno completo. E ela vai fazer o turno completo da tarde até o começo da noite, assim. Porque é a hora que Cecília fica mais ativa e tal. E pela manhã eu consigo sair com ela mais tranquila. Então, eu acho que talvez... Essa semana eu consiga não ficar tão tenso o tempo todo, porque ela é muito boa com Cecília e me traz uma tranquilidade, sabe? Mas, nossa, quando ele foi pro Brasil, que foi aquele vlog que eu fiz nos primeiros dias, eu fiquei tensa, gente, até a hora que ele cruzou a porta, assim. E quando ele foi pra Grécia também, que eu tava nos meus sogros, nossa, eu fiquei muito tensa. Porque, assim, sei lá, é um peso muito grande, sabe? É uma vida que é toda a sua responsabilidade. E... Eu tenho muito problema com não conseguir dormir, sabe? Eu fico num estado de estresse muito grande e aí eu fico já projetando. A minha ansiedade fica muito a mil, porque eu fico projetando que eu não vou conseguir dormir, como é que eu vou lidar. E aí, enfim, eu sou caótica, família. Eu sou caótica. Mas eu dei o TT, ela tá dormindo agora, então eu vou continuar minha leitura um pouquinho, comer meu jantar. E depois eu já quero ir dormir, porque se ela acordar... Porque teve duas noites atrás que foi muito difícil, então eu fico com medo também. Apesar de a última noite ter sido muito boa. Ai, mas enfim, desabafos de mamãe, tá? Desabafos. E é sobre isso. E tá tudo bem. E eu tô toda cheia de catarro. Mas enfim, vou comer aqui e continuar minha leitura. E vou botar alguma coisa pra ficar passando na TV, porque eu também sou uma pessoa medrosa e fico medrosa em casa. Ai, Brasil. Por que eu, né? Por que eu? Ah, eu quero fazer um adendo aqui agora, muito aleatório. É que vocês estão me vendo com essa camisola no vlog da semana, e vocês estão me vendo no final de semana. Eu lavei, tá? Eu lavo constantemente, mas é que ela seca rápido. E aí eu uso ela de noite, porque eu amo essa camisola, ela é muito confortável, é a melhor camisola que eu tenho. É só isso mesmo que eu tenho pra falar, pra vocês não acharem que eu sou porca. Grande beijo. Maybe we should walk away to say goodbye and go our separate ways.
I can feel it deep inside. We will never work this out. We will never work.